O homem tem em sua consciência que, sendo uma espécie social, se torna especial, fazendo com que ele se sinta o nível principal da vida. Consequentemente, ele acha que tem o poder de domínio sobre a natureza, considerando-a hostil. Essa ideia é evidente nas tradições religiosas, principalmente no cristianismo, que diz que a natureza foi criada para o uso e benefício da espécie humana. Portanto, podemos usufruir dela da maneira que nos convém. Tal visão difere dependendo da cultura e de como cada uma concebe o lugar do homem no universo. O conceito de cultura é encontrado entre animais pelo aspecto de comportamento que eles caracterizam, transferidos geneticamente. Já entre os humanos é algo transferido de pai para filho, ou seja, é algo ensinado e não obtido pelo sangue. Por exemplo, quando um bebê nasce na China, ele não nasce sabendo falar chinês. Ele só irá adquirir esse conhecimento quando ele for ensinado. Logo, se esse bebê for para outro país, antes de receber esse conhecimento e entrar em contato com outra cultura, ele irá adquirir hábitos e a língua daquela mesma cultura, e não a da chinesa. Portanto, chama-se de cultura tudo aquilo que é transmitido e que não é herdado geneticamente. Created using Powtoon.